Vamos agora, meus queridos amigos, envolver nossa irmã, que vem aqui mais uma vez, com todo carinho, trazer o seu estudo para que nós possamos avançar no conhecimento da doutrina. Com a palavra, Gilnei. Tá bom, tá ótimo. Obrigada. Bom, boa noite a todos, encarnados e desencarnados. É com muita alegria que estamos aqui novamente, né? E felizes mais ainda por estarmos iniciando, né, o nosso trabalho nessa quinta-feira, esse trabalho espiritual de divulgação da doutrina, começarmos pela casa de Eurípides, né? Essa casa que nos acolhe com tanto carinho, com esse coral que nos emociona a cada música, que nos faz refletir sobre o nosso caminhar, né, sobre a nossa doutrina. E é muito bom nós termos essa certeza de que estamos sempre amparados pela espiritualidade de luz, apesar de ainda cometermos muitos equívocos, mas Deus está sempre do nosso lado, né? Nós é que às vezes não estamos ao lado de Deus, nos afastamos dele, mas o Pai está sempre conosco. E continuando o estudo da segunda parte do Livro dos Espíritos, né, que fala do mundo espiritual, nós hoje vamos iniciar o capítulo 8, que fala da emancipação da alma, e nós vamos focar sobre o tema o sono e os sonhos. Este tema vai das perguntas 400 a 412. Quem quiser se aprofundar mais em casa, leia. Porque aqui realmente não dá, né, para nós nos aprofundarmos. Nós vamos dar umas pinceladas sobre esse assunto. E muitos acham, né, que o sono é somente para dar um descanso ao nosso corpo físico, né? Não percebem que o sono é muito mais do que isso. E estudos nos dizem que aproximadamente um terço da nossa vida nós passamos dormindo. Ou seja, quem tem 30 anos já dormiu 10. Ficamos só com 20 anos, né? Atuando acordados, vamos dizer assim. Mas o sono, né, é muito importante para o corpo, tão importante quanto a alimentação. Porque se nós não tivermos uma boa noite de sono, nós às vezes acordamos mal-humorados, né? Temos dificuldades de raciocinar, ficamos tensos, enfim, não nos sentimos bem porque não dormimos bem, né? Mas também basta uma boa noite de sono para nós nos reequilibrarmos. E o sono é tão importante que até hoje os pesquisadores estão procurando entender o que acontece com o nosso sono, com os nossos sonhos, né? E esses pesquisadores, eles dividem o estudo do sono, a nossa psique, em três etapas. Primeiro, eles acham que o psiquismo humano tem o consciente, né? Que é aquela parte ativa da nossa mente. É aquela parte que representa o que falamos e o que pensamos. Essa é a parte consciente nossa. Depois tem a parte subconsciente, que é aquela que nos dá aquelas informações que afloram quando são necessitadas, né, as informações. Como, por exemplo, o lembrar de um número de telefone, né? Esse número fica gravado no nosso subconsciente. Hoje nós estamos aqui. Agora, tá bom? Acho que aqui tá bom. Tá bom. Então, tivemos o consciente, né, que é a parte ativa da nossa mente, que é representada pelo que falamos ou que pensamos. Temos aquela parte do subconsciente, em que as informações ficam guardadas, mas elas se manifestam quando são necessitadas, que é o caso de lembrar de um nome de alguém, de um telefone, do número de telefone,
ou também o inconsciente, né? Que é onde estão guardadas as nossas lembranças, as nossas experiências, que só são liberadas com auxílio externo, como, por exemplo, através do auxílio de um psicanalista. E Freud, que é considerado o pai da psicanálise, ele dizia o seguinte: muitos males nossos têm origem em acontecimentos do passado, mas Freud estudava o passado recente, da presente encarnação, porque Freud não conhecia a reencarnação. E aí vem a doutrina espírita, essa doutrina que tanto nos ajuda, né, que nos serve assim de base para caminharmos mais serenos, mais tranquilos, que nos faz entender o porquê que estamos aqui, o porquê que sofremos, o porquê que passamos por certas dificuldades e por que as superamos, não é? A doutrina, para nós, é a nossa bússola. Ela que nos dá o caminho para chegarmos até Deus, não é? Sem passarmos por tanto sofrimento. Porque o sofrimento vai depender de como nós estamos olhando as situações difíceis que se nos apresentam durante o nosso caminhar, não é? E a doutrina espírita vai muito além quando ela nos informa que durante o nosso sono, o nosso espírito se liberta. O nosso corpo adormece, mas o nosso espírito vai para onde a nossa sintonia o levar. E olha a nossa responsabilidade perante o nosso sono, não é? O nosso sono pode ser mais tranquilo ou menos tranquilo, dependendo da nossa preparação, né, antes de dormir. E também a doutrina nos diz que o espírito se liberta, não vai descansar como o corpo físico, porque o nosso espírito não descansa. Espírito nunca fica parado, nunca fica inativo, não é? Não necessita de repouso. Pelo contrário, durante o nosso sono, o nosso espírito pode trabalhar, pode estudar, não é? Pode fazer o bem. Mas isso se nós nos sintonizarmos com o bem antes de dormir, não é? Porque se nós formos dormir com sentimentos negativos, não é? Nem nos lembrarmos de agradecer a Deus por mais um dia, não pedirmos a proteção divina, né? O nosso espírito pode, como já foi dito, ir para onde a nossa sintonia nos levar. Ou seja, se estamos com maus pensamentos, certamente não teremos boas companhias durante o nosso sono, né? E tem um escritor famoso brasileiro, Coelho Neto, que nos disse o seguinte: que o sono é um mergulho na eternidade. E nós temos que nos lembrar disso, não é? Quando dormimos, estamos realmente indo, não é, fazer uma visitinha à pátria espiritual através do nosso espírito. E nós, é interessante porque nós ficamos tão preocupados às vezes em nos lembrarmos como foi o nosso sono, como foi os nossos sonhos, mas nos esquecemos de nos preparar para dormir. Ah, mas eu não tenho tempo, eu chego morto de cansado do trabalho, eu quero mais é comer, tomar um banho e dormir. Ah, não, mas antes eu vejo televisão, assim, fico umas 2 horas vendo televisão. E não tenho tempo, né, para 5 minutinhos, em 5 minutinhos preparar o meu sono. E Kardec, né, foi também, como pesquisador, foi pesquisar o nosso sono. E foi perguntar aos espíritos sobre o nosso sono, sobre os nossos sonhos, como que poderíamos fazer para termos sono e sonhos mais tranquilos, mais serenos, né? E ele indaga dos espíritos: o espírito encarnado permanece de bom grado no seu envoltório corporal? Olha a resposta. É como se perguntasses se ao encarcerado agrada a prisão.
Porque nós sabemos que o nosso espírito está limitado por nosso corpo físico. Então, para o nosso espírito, o nosso corpo físico não deixa de ser um envoltório, uma prisão, né? É como se fosse aquela roupa de mergulhador que nos limita, né? As ações, limita os nossos movimentos, né? Então, reencarnados, nós estamos realmente com o nosso espírito aprisionado pelo nosso corpo, né? Mas temos uma boa notícia. A morte física liberta o espírito. Quem quer se libertar agora, já? Nenhum de nós, né? Sabemos que a morte física liberta o espírito, mas, por enquanto, gostamos de ficar aqui presos um pouquinho, né? Esperar mais um pouquinho, né? Mas também a doutrina nos diz que, à medida que vamos evoluindo, não precisamos mais desse corpo denso. Vamos ficando com um corpo mais fluídico. Mas isso depende da nossa evolução moral, né? E Kardec também pergunta se, durante o sono, a alma repousa como corpo. A resposta dos espíritos é taxativa: não. O espírito jamais está inativo. Durante o sono, ele se desprende do corpo, se lança no espaço e vai para onde a sua sintonia o levar. E aí, mais uma vez, falamos da importância de preparar o nosso sono, né? Primeira coisa que nós podemos fazer para preparar o nosso sono é agradecer a Deus por mais aquele dia que estamos vivendo, ou que vivemos, né? Agradecer a Deus a proteção que nos foi dada. Ah, mas como eu já disse, eu chego muito cansado, não tenho nem tempo de conversar com Deus. Não é possível que o Pai, que nos dá 24 horas todos os dias, e nós, como filhos ingratos, não tenhamos um minuto para dizer obrigado, meu Deus, pela proteção que me foi dada no dia de hoje, né? Outra coisa que nós podemos fazer para melhorar o nosso sono é fazer aquela autoanálise que Santo Agostinho nos recomenda, né? Fazer uma análise de nossas ações, nos perguntarmos se nós agimos hoje com o outro como gostamos que ajam conosco. É muito importante que nós façamos esse exercício, né? E também nos perguntarmos, diante das dificuldades do dia vivido, o que é que eu posso fazer para amanhã meu dia ser melhor? Porque nós, às vezes, somos aqueles que nos acostumamos a nos acomodar. Ah, Deus, faz com que meu dia seja melhor, né? Mas nós temos que nos perguntar o que é que nós podemos fazer para melhorar o nosso dia. Porque Deus, com certeza, faz a parte dele. Mas nós, às vezes, nos esquecemos, né, de fazer a nossa parte. Ficamos terceirizando a nossa felicidade, a nossa tranquilidade, né, a nossa fraternidade. Não, isso é dever nosso. Deus está sempre conosco, né? E também nos perguntarmos sempre o que é que eu fiz para tornar o meu dia melhor. Será que realmente eu me dei demonstrações de que eu me amo? Né? Nós temos que nos perguntar sempre: eu me amo? Eu sou o melhor companheiro para mim? Porque às vezes nós não somos, né? Somos aquelas pessoas que implicam com tudo, ficam enraivecidas por pequenas coisas, né? Passam um dia aborrecida porque o fulano, a minha cadeira, eu gosto que fique reta em frente à televisão. Aí o fulano vai e põe a cadeira atravessada. Ele faz isso para me irritar. Ele não faz isso para te irritar. Você é que se irrita por tão pouca coisa. Então nós temos que prestar atenção a essas pequenas coisas que nós tornamos as grandes, né? E isso vai tornando o nosso dia um dia pesado, um dia triste, um dia aborrecido, porque nós mesmos assim o fizemos. Então, temos que prestar atenção nisso, né? E também temos que pedir à espiritualidade de luz que, durante o nosso sono, nos leve para lugares iluminados, em que nós possamos estudar, em que possamos trabalhar.
Ah, mas se estuda na pátria espiritual, claro. Se estuda, se trabalha, né? Se evolui. Quem leu já as obras de André Luiz, ou leu as obras da Ivane Pereira, percebem como se trabalha na espiritualidade. Como já dissemos, espírito não fica inativo, né? E às vezes nós não nos lembramos nem dos nossos sonos, nem dos nossos sonhos, que é o momento em que os nossos orientadores espirituais estão lá atuando junto a nós, né? Nos dando conselhos, nos dando sugestões para resolvermos os nossos problemas aqui na Terra, né? Porém, isso só acontece se eu realmente preparar o meu sono, fizer toda uma ambiência, toda uma sintonia de luz para ser amparada pela espiritualidade de luz. Porque se eu sou aquela pessoa que antes de dormir vou ver aqueles filmes violentos, né? Ou vou ler episódios muito cruéis, se eu vou dormir com maus pensamentos, com mais atenção para aquilo nocivo para mim, como sentimentos negativos, como atitudes que eu tomei durante o dia, negativas, mas que eu acho, continuo achando que elas estão certas. Enfim, se eu me cercar de uma ambiência negativa, logicamente eu não vou ser amparada por espíritos de luz. Como já dissemos que o nosso espírito vai para onde a nossa sintonia o levar, ele vai também para ambientes trevosos. E às vezes nós acordamos piores do que dormimos, né? Então, nós podemos também entender, né, que temos que preparar o nosso sono, porque uma noite bem dormida certamente nos dará condições de um dia melhor. E nós podemos tornar esse nosso dia melhor com duas atitudes, por exemplo, né, tomando atitudes de dentro para fora. Nos lembrando de Jesus quando nos disse, né, que o seu fardo era leve. Ah, mas como assim? Que você fala que o fardo, Jesus falou que o fardo é leve, porque ele não está naquela casa, com aquela família, com aquele chefe. Não. Nós podemos tornar o nosso fardo leve, pensando positivo, né? Não se aborrecendo com facilidade, como eu já falei, às vezes nós nos aborrecemos por bobagem. E aquilo vai crescendo, crescendo, aí vira um ressentimento, uma mágoa, que não tem nada, nada que justifique, né? Nós ficarmos, passarmos o dia aborrecidos por uma coisa tão pequena. Então nós temos que pensar positivo, mesmo e principalmente nos momentos mais difíceis, né? Outra atitude que nós podemos ter, além dessa de dentro para fora, ou seja, de externarmos bons pensamentos, bons sentimentos e contornar as situações difíceis, nós podemos também fazer o contrário, ter atitudes positivas de fora para dentro. Está nervoso, está chateado, ainda mais nesse calor, vai tomar um banho frio. Quando você tomar um banho, acredite, pense na maravilha que é a água que nós temos, né? Essa bênção de Deus, que nós, por imprudência, por desleixo, estamos acabando com a água na terra, né? Mas também como nós precisamos da dor para aprender, só agora que estamos sentindo a falta d'água numa cidade tão grande como São Paulo, né, nós estamos prestando atenção enquanto desperdiçamos a água. E também estamos tendo atitudes de preservar essa água, economizar essa água. Mas não é só em São Paulo que nós temos esse desleixo com a obra divina, né? Eu acho que eu já contei aqui a história a vocês, que quando eu morava em Copacabana, tinha um porteiro que ele varria a calçada com a mangueira, e aquilo me incomodava muito. Aí um dia eu falei com ele, né? Aí ele disse para mim: ah, madame, o que é de Deus não acaba. Aí eu disse para ele: o senhor é da onde? Eu falei: o senhor é da Paraíba.
O senhor está aqui no Rio por quê? Ah, porque lá é uma seca danada, lá não tem água, não tem trabalho, não tem nada. Eu falei, ah, o senhor sabia que lá já teve água? E por causa do mau uso, né? Agora nós temos seca na Paraíba? Aí ele ficou meio assim, foi diminuindo, mas não deixou de lavar, né? A calçada, não. Volta e meia ele estava lavando. Quando eu passava, ele ficava meio escabreado. Mas vocês vejam que a gente faz sem perceber. O que é de Deus não acaba. Nós somos tão imprudentes que conseguimos acabar, né, com a obra de Deus. Imagina isso, acabando com as nascentes, desmatando, né, em volta das nascentes. E as nascentes secando, a água vai acabar, não é? Então podemos sim tornar o nosso dia melhor, cantando, aprendendo as músicas do coral, cantando em casa, dançando sozinha mesmo. Não faz mal que digam que nós estamos perturbados, nós estamos é felizes. Trabalhando no bem, vindo à casa espírita, procurando conversar com alguém que esteja deprimido, né? E se não tiver nenhuma ideia dessa, como eu digo, você vai fazer pipoca. Fazer pipoca é tão bom, dá tanta alegria fazer pipoca, dá um cheiro bom na casa, né? A gente se sente bem comendo pipoca, vai fazer pipoca. Só não pode é ficar triste, né? Lamentando, ah, porque Deus... Não, temos que nos perguntar, por que eu, né? Em vez de perguntarmos por que Deus, né? Então, a doutrina nos faz com que compreendamos que o dormir bem não é só a recuperação das energias físicas, né? Mas também é o reabastecimento das nossas energias espirituais. O sono não é um passatempo. O sono é a grande oportunidade que nós temos, né, de nos reequilibrarmos espiritualmente. Porque o sono proporciona ao nosso espírito, primeiro, a libertação, né, do nosso corpo, aquela libertação relativa. Porque também o espírito não vai onde ele quer, ele só vai aonde o seu nível evolutivo permitir, não é? E também a oportunidade de progredir. O sono nos dá, como eu já falei, essa oportunidade. Durante o sono, nosso espírito vai estudar, vai trabalhar, vai se relacionar com espíritos iluminados que vão ajudar, né, a resolver as nossas dificuldades, a olhar o mundo com mais amor, né, a nos percebermos como irmãos, como filhos de Deus, todos, né? Então, uma maneira de nós sabermos se estamos dormindo bem é nos perguntarmos também, como é que eu estou despertando? Se eu sou aquela pessoa que desperta alegre, feliz, né? Não aquela alegria que muitos confundem com rir 24 horas, não é isso. Mas é aquela serenidade, aquela certeza de que vai ter um dia difícil, mas que vai ser ajudado por Deus, por Jesus, pela espiritualidade de luz. E que também está disposta a fazer tudo para tornar o seu dia melhor. Uma pergunta que nós devemos fazer sempre, né? Eu estou tornando melhor o meu dia? E ao acordarmos, também devemos falar sempre para nós, hoje eu vou me fazer feliz. Independente do que aconteça, eu vou ficar tranquilo, sereno, não vou me desesperar, não vou me entristecer, vou ficar apreensivo, porque eu sou responsável, quero resolver o problema, mas também percebo que não é com desequilíbrio que eu resolvo as coisas. Então, nós temos que ter esse compromisso conosco. Hoje eu vou me fazer feliz, né? Porque se eu sou aquele que já acorda brigado com o mundo inteiro, de mau humor, ai, que sol horrível, ai, que chuva terrível, ai, que dia, ai, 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 né? Eu já estou me colocando para baixo, né? Eu não estou sendo meu melhor amigo. Então, como está lá no livro do Viver em Plenitude, do Simonetti, ele nos aconselha o seguinte: cultivemos os valores do bem, pois assim, enquanto o corpo repousa, conviveremos com amigos e mentores de luz, aprendendo e servindo, ensaiando felizes para a mudança definitiva quando a morte nos convoca. Então, o sono é um treinamento
para a morte física, não é? E Kardec continua perguntando, e ele indaga sobre a liberdade ampliada que o espírito tem durante o sono. Como podemos julgar da liberdade do espírito durante o sono? Pelos sonhos, respondem os espíritos. Quando o corpo repousa, acreditam, tem um espírito mais faculdades do que no estado de vigília. Lembra-se do passado e algumas vezes prevê o futuro. Adquire maior potencialidade e pode pôr-se em comunicação com os demais espíritos, quer deste mundo espiritual, quer do mundo corpóreo. Então, durante o sono, o espírito desprende-se do corpo com mais facilidade, né? E ele pode escolher ficar ali ao lado do corpo físico ou ir para o mundo espiritual. E indo para o mundo espiritual, ele vai encontrar-se com espíritos que se afinizam com ele. Como eu já disse, se dormirmos, né, prepararmos o nosso sono, iremos nos afinizar com espíritos iluminados. Mas se conservarmos o rancor, a mágoa, a revolta dentro de nós, a tristeza, nós iremos também conviver durante o nosso sono com espíritos tristes, amargos, vingativos, né? E também Kardec indaga sobre a lembrança do que temos dos nossos sonhos. É bom dizer que sonho, né, é a lembrança do que o espírito viu durante o sono. Nós, às vezes, temos sonhos que nós lembramos um pouquinho, mas eu não sei por que um sonho sem pé nem cabeça, né? Costumamos dizer. O sonho nos diz o que o nosso espírito viu durante o nosso sono. E, às vezes, nós vemos, nos lembramos de fragmentos do nosso sonho. Mas o nosso sonho realmente não foi assim todo cortado, né? Mas nós nos lembramos, às vezes, do que nos é útil, às vezes, do que nos é necessário, né? Mas o que nós esquecemos, né, vem à tona quando for necessário. Com certeza fica guardado lá, né, no nosso arquivo mental. Enquanto o corpo repousa, o espírito vai se reabastecer no mundo espiritual, não é? Assim como os humanos, né, nós humanos saímos para trabalhar, para angariar recursos, para reabastecer, né, o nosso lar, a nossa vida material, o espírito também vai para o mundo espiritual durante o nosso sono para se reabastecer espiritualmente, vindo com sugestões, né, para que resolvamos os nossos problemas do dia a dia. Pode não ser naquela manhã em que acordamos e tivemos aquele sonho, mas mais tarde, aquilo que sonhamos, aquela ajuda que tivemos da espiritualidade durante o nosso sono, se manifesta mais adiante, nos ajudando a resolver uma dificuldade, né? E para o nosso próprio bem, nós só nos lembramos de algumas coisas necessárias. Nós queríamos lembrar de todo o nosso sonho, né? Mas nós nos lembramos do que é necessário. Então, não nos preocupemos tanto em ficar lembrando o nosso sonho, mas nos preocupemos em fazer essa faxina mental, espiritual, antes de dormirmos. Porque é ela que vai nos levar, né, a ter bons sonhos, bons pensamentos. Limpemos a nossa casa mental de rancores, de mágoas, de pensamentos negativos, de tristeza, não é? E quanto ao significado dos sonhos, sabemos que o sonho é a vivência do espírito em liberdade relativa, né? Então, no sono, né, e mesmo no sonho se manifestam as lições valiosas que o espírito tem e que o ajudam a se modificar. Nós não temos ideia de como o nosso sono e o nosso sonho nos ajudam no nosso caminhar, não é?
E há muitos médiuns, como foi falado aqui no início sobre a mediunidade, há muitos médiuns que às vezes se aproveitam dessa faculdade, né? E passam até a ganhar dinheiro interpretando sonhos, levando pessoas, né, a acreditarem em falsas interpretações. E aí nós vemos a importância do estudo da doutrina. Porque o que vai nos fortalecer para que nós possamos distinguir o falso do verdadeiro, né? O falso médium, aquele que está usando a mediunidade indevidamente, vai ser o estudo. O estudo é que nos dá essa força para que possamos distinguir, para que não caiamos nas armadilhas desses médiuns que querem, né, interpretações, ganhando até dinheiro com isso, né? Mas, quando eu estava estudando aqui para essa palestra de hoje, eu me lembrei que quando eu fiz um estudo, até lá no SEMA, uma biografia do Kardec, eu encontrei uma passagem que Kardec estava doente, né? E ele teve um sonho, estava dormindo na cadeira, era um dia muito frio, e ele teve um sonho muito interessante. Ele disse o seguinte: num lugar do qual eu não me lembrava, parecido com uma rua, havia um grupo de homens conversando. Alguns deles eram meus conhecidos, mas eu não lembrava o nome deles. Eu tentava, sem sucesso, ouvir o que eles falavam, quando subitamente apareceu no muro da rua uma inscrição que brilhava como fogo. E dizia assim: descobrimos que a borracha enrolada sob a roda faz uma légua em 10 minutos desde que a estrada... Aí a luz foi se apagando, ele não conseguiu ler mais. E ele diz: enquanto procurava o fim da frase, a inscrição foi pouco a pouco desaparecendo, e aí eu acordei. Perguntei-me: será uma nova invenção? E se fosse, por que dirigir a mim tal informação e não a um especialista com estudo e experiências necessários? Muito tempo depois, um amigo de Kardec, o Dr. Antoine, lhe explicou que o que o Kardec viu em sonho foi uma reunião de espíritos encarnados que, separadamente, durante a vigília, se ocupavam com invenções tendentes a aperfeiçoar os meios de locomoção, mas que, durante o sono, se reuniam na espiritualidade para desenvolver a pesquisa, né? E o objetivo desse sonho era chamar a atenção de Kardec, pois que quando vários homens descobrem ao mesmo tempo uma nova lei em diferentes pontos da Terra, é que seus espíritos estudarem em conjunto durante o sono e ao despertar cada um trabalha por seu lado, utilizando o fruto de suas observações. Kardec não imaginava que em 1887 ele previsse que Dunlop usaria borracha para revestir as rodas do triciclo do seu filho, porque antigamente as rodas eram de madeira. E o Dunlop, os que já passaram das 18 horas, né, já devem lembrar daquela marca de pneu Dunlop, não sei nem se ainda tem em outros países, aqui eu não sei se tem, né? Mas o Dunlop teve essa ideia, olhando o triciclo do filho dele, aquela roda de madeira, ele falou: quem sabe se colocar borracha, né, com uma estrada melhor, eu não adquiro mais velocidade. E foi assim que ele inventou o pneu e patenteou no ano seguinte. Este sonho, com certeza, é uma das mais curiosas premonições tecnológicas, pois com 20 anos de antecedência, Kardec tivera uma inspiração onírica, ou seja, do sonho, né? Então, fiquemos atentos. Preparemos o nosso sono, porque durante o sono nós podemos nos fortalecer e muito, né? Com ideias, com sugestões, com pensamentos que possam melhorar o nosso caminhar.
E Kardec também indaga quanto aos pressentimentos e à nossa imaginação durante o sono. E os espíritos respondem que às vezes o espírito vê só o que deseja ver, pois está mais ou menos sob a influência da matéria, pois dela não está liberta totalmente. Eu disse que é uma liberdade relativa, né? Nosso espírito, claro que não está desligado totalmente do nosso corpo, né? E aí o espírito é influenciado por essa ligação ainda da matéria. Às vezes, né, ele só pressente o que lhe interessa, só imagina o que lhe interessa, né? E quando em sonho, porque às vezes nós sonhamos com pessoas que do nosso dia a dia, mas com comportamentos completamente diferentes. Nossa, fulana é tão calma, tão comedida. Eu sonhei que ela estava brigando, estava assim, estava assim. Por que isso? E os espíritos respondem. Sabemos que o espírito vai onde sua sintonia o levar, mas vai livre da família, vai livre das leis terrenas, né? Daí nos depararmos com essas pessoas conhecidas, mas com comportamentos diferentes do esperado por nós, né? E será que isso é fruto da nossa imaginação? Os espíritos respondem, não, pois nada sabemos realmente o que vai na mente de cada um de nós. Nós, às vezes, temos dificuldade de saber o que vai na nossa mente, que dirá, né? Às vezes a pessoa é comedida, é educada, mas na primeira oportunidade que ela tem, ela, às vezes, extravasa e fica com um comportamento completamente diferente, né? Não, por isso, não julguemos ninguém. Façamos antes de dormir aquele exame de consciência. Procuremos nos aproximar de Jesus e peçamos ajuda para praticar o bem, para não julgarmos o outro, mas para prestarmos atenção maior às nossas atitudes. Pedirmos a Jesus que nos ajude a prestar o bem, mesmo em sonho. E quanto à emancipação do espírito, eles nos dizem que nós não precisamos adormecer totalmente para nos desprendermos do corpo. Às vezes, num cochilo rápido, né, nós vamos para o plano espiritual. Mas a emancipação natural se dá realmente só através do sono, né? Durante o sono é que realmente o espírito vai para a pátria espiritual, né? Procurar se desenvolver, né? Ou não. Porém, todos os dias nós podemos fazer esse exercício, né? De fazer o bem, de perdoar, aproveitar as chances que a vida nos dá para exercitarmos o perdão. E para isso nós temos o apoio do Evangelho. Quem perdoa fica mais leve. Quem está mais leve tem um sono melhor. Tem um sonho mais esclarecedor. Não é? No Evangelho está lá Jesus nos recomendando perdoar 70 vezes, 7 vezes cada ofensa. Ah, mas só eu que perdoo? Quando eu me pegar me fazendo essa pergunta, eu devo colocar logo outra situação. Que bom que sou eu que já perdoo. Porque quem perdoa se livra de uma carga muito pesada, né? A carga do rancor, da mágoa, da tristeza, da vingança. Então, exercitemos o perdão como Jesus fez conosco, né? Jesus dizia, vá e não peques mais. Nós, às vezes, condenamos, né, o errado em vez de condenar o erro. O errado, ele precisa de auxílio, né? Mas nós, às vezes, vamos, porque a doutrina diz que é assim. A doutrina nos dá todos o caminho do bem. Mas mesmo nós, que já estamos na casa espírita há tanto tempo, que já estudamos, não conseguimos praticar a doutrina integralmente, né? E às vezes cobramos do outro, que nunca ouviu falar de Jesus, ou não quer também saber de religião, como muitos dizem, né? A gente quer que eles tenham o mesmo comportamento, tenham as mesmas ideias
mesmo sem saber o que nós já sabemos e não conseguimos praticar totalmente, né? Quando Jesus curava e dizia, vai, não peques mais, ele não falava assim, ah, mas você fez isso, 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 agora você vem me pedir ajuda? Nós, às vezes, nos comportamos assim, né? E quanto também à audição que às vezes temos de palavras sem nexos, quando nós começamos a dormir, às vezes tem aqueles que ouvem, né, umas palavras que não têm nada a ver. Kardec pergunta, por que ouvimos palavras nas quais não estamos pensando quando às vezes estamos começando a dormir? E os espíritos respondem que a razão é que o nosso espírito sobrevive à morte do corpo. Então, às vezes, um espírito desencarnado está querendo se comunicar conosco, encarnado. E nós, pela mediunidade, estamos mais abertos a isso, aí ouvimos, né? Embora não estejamos pensando naquilo naquele momento, né? E se nós ouvimos, pode ser por telepatia. Telepatia, como se diz comumente, é quando se ouve dentro da cabeça, pensamento a pensamento, né? Ou também pela audição espiritual, os sons registrados pelo ouvido, que os médios, né, ouvintes, eles sabem muito bem do que eu estou falando, né? Eu não ouço nada, não vejo nada, mas eu conheço pessoas que realmente, né, têm essa facilidade de se comunicar com o mundo espiritual. E quanto à visão de imagens, mesmo sem adormecer totalmente, os espíritos nos dizem que quando, com os olhos fechados, vemos imagens distintas, né, isto pode ser uma visão ou uma imaginação, porque estamos entorpecendo só o corpo, né? Mas o espírito trata de despender-se. E no que ele se transporta, ele vê, né? E se nós víssemos completamente tudo, se não fosse só fruto da nossa imaginação, ou se não é fruto da nossa imaginação, quando isso se dá completamente, o nosso sono, aí se nós não estaremos mais no sono, nós estaremos sonhando. Quando essa visão se dá completamente, é porque nós já estamos sonhando, né? Então, procuremos dar mais vida a essas imagens, quem vê ou quem ouve, né? Orando por esses espíritos que às vezes nos aparecem, que às vezes nos falam. Prece sempre, prece é o melhor remédio em todas as ocasiões, né? Então, fiquemos atentos. Quando nos sentirmos, muita gente, né, que às vezes não tem uma mediunidade mais educada, né? Às vezes fica desesperado, ah, eu estou ouvindo, eu estou vendo, faça prece por esse irmão, né? E agora chegou a pergunta que nós mais gostamos, pressentimento da morte. Espírita normalmente tem medo da morte, né? Devia ser o contrário, mas tem muito espírita que diz, ah, tudo bem, lá é lindo, maravilhoso, né? A literatura espírita nos dá essa notícia, mas por enquanto deixa eu ficar aqui na Terra mais um pouquinho, né? E ele nos, quando Kardec indaga se o espírito, quando está na pátria espiritual, quando se desliga do corpo durante o sono, ele tem pressentimento, ele tem certeza do dia que vai morrer? Aí os espíritos respondem, se ele estiver preparado, o espírito, quando desligado da matéria, o sabe com exatidão. Mas só se estiver preparado, né? Então, nós temos exemplo de Jesus, estava preparado, Jesus sabia e disse para os apóstolos o que ia acontecer com ele, né? E também temos o caso de Eurípides. Eurípides disse, vou morrer amanhã às 6 horas da manhã. E foi quando ele voltou para a pátria espiritual. Eurípides deu essa informação, né, a quem estava com ele. Então, para nós chegarmos a esse estágio, né, nós temos que ter essa maturidade de consciência, esse entendimento do que Jesus veio nos dizer. Veio nos dar a certeza da pluralidade das existências. Veio nos mostrar, né, a reencarnação. Veio nos dizer
que temos quantas reencarnações precisarmos para que nós cheguemos à angelitude, não é? Então, dia chegará em que, ajudados pela espiritualidade de luz e por nós também, no nosso esforço, por nossa evolução, nós saberemos com certeza o dia em que voltaremos para a pátria espiritual, não é? E nós temos então que prestar atenção no nosso caminhar. Sabemos que chegamos aqui com prazo de validade, mas não sabemos quando ele termina, não é? Todos nós aqui temos um prazo de validade. E eu me lembrei também de um pensamento que diz: quando você aqui chegou, todos riam e você chorava, né? Quando nós nascemos, a família toda contente, o neném lá chorando. Quando você chegou aqui, todos riam e você chorava. Viva de tal modo que quando você partir, todos chorem e você ria, né? Todos chorem de saudade, não de desespero, né? Todos chorem, né, emitindo bons fluidos pelo bem que você fez. E você vai partir sorrindo pelo bem que soube fazer, né? Por ter cumprido a sua missão, ou então por ter se esforçado ao máximo. Que a espiritualidade sabe que às vezes nós não conseguimos, mas é importante que nós tentemos nos melhorar, não é? Então, viva de tal maneira que quando você partir, todos chorem e você sorria, não é? E por último, o Kardec pergunta sobre a nossa fadiga durante o sono, porque às vezes nós acordamos muito cansados. E ele nos diz que se a alma está desequilibrada, ela transmite para o corpo físico essa turbulência. Então, olha aí, mais uma vez, focando a importância de nós nos acerenarmos antes de pegarmos no sono, né? Porque se nós formos dormir muito preocupados, às vezes nós nos acordamos mais cansados do que fomos deitar, não é? Então, pensamentos inferiores fatigam o corpo físico, não é? E nos lembremos que o nosso pensamento positivo vai também gerar, né, uma sintonia positiva. Lembremos que onde está o nosso tesouro, está o nosso coração. Então, não coloquemos, né, a nossa sintonia toda em coisas negativas. Não, afastemos isso, né, de nós. Então, vamos seguir o conselho de Jesus para melhorar o nosso dia a dia, para melhorar o nosso caminhar. O que Jesus nos recomenda é que nós nos amemos. Apesar das nossas diferenças, ele nos ama, né? Ele veio até nós, veio nos ensinar como chegar até o Pai. Então, o amor, esse amor incondicional que Jesus veio nos ensinar, é esse que nós temos que nos esforçar para praticá-lo, né? E a doutrina nos ensina como fazê-lo. Nós temos um manual que nos leva ao amor incondicional, que é o Evangelho segundo o Espiritismo. Temos que ler o Evangelho, temos que refletir sobre o que estamos lendo e temos que praticar o Evangelho. E assim, para encerrar o assunto, o sono e os sonhos, eu trouxe um pensamento do padre Antônio Vieira, que diz o seguinte: ele nos diz que o sono é a imagem da morte. Porque o sono, nós estamos treinando, né, para como ficaremos na pátria espiritual. Mas os sonhos são a imagem da vida. Os sonhos refletem a nossa sintonia aqui na Terra. Então, lembremos-nos mais uma vez que o sono é a imagem da morte. E o sonho é a imagem da nossa vida. Se vivermos bem, teremos bons sonhos. Então, que Jesus nos abençoe, que todos nós tenhamos um ano de 2015 com muito trabalho, trabalho no bem, com muita fé em Deus, com muito amor a Deus, ao próximo e a nós mesmos. Muita paz para todos.